Eles são os profissionais responsáveis por cuidar da nossa beleza. Com eles, criamos um laço de amizade e, principalmente, confiança, já que são seus olhos e mãos que vão moldar nossos desejos de autoestima. Esses profissionais dedicam grande parte do seu dia para que o dia a dia dos outros tenha mais cor, movimento e formas. Mas essa é uma profissão que requer preparo e muita paixão. A Tânia era enfermeira e durante as férias viu a oportunidade de se realizar profissionalmente. Passei na frente de um salão e estava lá uma plaquinha, precisa-se de manicure. Eu comecei como manicure, depois fui descobrindo o quanto era gostoso trabalhar num salão e virei cabeleireira. E deixei, simplesmente abandonei, ligaram para mim e disseram, tuas férias acabou. Eu disse, eu não volto mais. E pronto. E daí comecei a trabalhar em salão, já tenho muito tempo que trabalho e gosto muito da profissão, uma coisa que é muito gratificante. E depois de tantos anos, eles recebem bem mais do que seus salários. Eles ganham o carinho e admiração dos seus clientes. Ou chamamos de amigos. Amigos definem mais essa relação entre eles, né? E olha essa declaração. Primeiro, eu quero dizer que eu a amo de coração. Eu acho que nós somos feitos de alma, os dois. Ninguém mexe na minha cabeça tão lindo como Nicole mexe. Eu não entrego a minha cabeça para ninguém, a não ser para Nicole. Nicole, eu te amo. Nosso amor foi amor à primeira vista. E eu não dou a minha cabeça para ninguém pegar, só para você. Disse tudo. E os olhos e o trabalho da Nicole agradecem, deixando vocês ainda mais lindos e cuidados, de fora para dentro, porque amor à profissão é isso. Brilho nos olhos e satisfação garantida.